mano. Tá muito bom pra trilha esse game aqui, mano. Quest, tô mandando esse link de BuzzFeed, mó tempão, deixa eu ver o que que é. Que macaco você é? Qual dessas bananas você é sua preferida? Tá, essa aqui. Escolha um dog para ser seu amigo. Oi, eu sou Beckman. Escolha o melhor. Oi, eu sou Beckman. Escolha o melhor look. Que é isso? Isso aqui tá bonito. Vai ter Copa, vai ter Copa. Ou se vai, não vai ter Copa. Vai ter sim. Vai ter Copa. Vai ter Copa sim. Escolha um drible. Chapéu, lençol, da vaca, canetinha. Da vaca. Escolha um look do Neymar. Neymar, garoto da vila, obviamente. Negócio, escolha o Ana Maria Braga. Sei que tá bullet. Você tirou o gorila! Você é uma pessoa calma e de bom coração. Eita! Ou seja, todo mundo quer estar ao seu lado o tempo todo. Mas quando você explode, sai de perto. Caralho, mano! Sou eu mesmo! Acho que eu sou o gorila, mano. É verdade! Caralho, eu sou legítimo. Sou um cara calmo, de bom coração. Mas às vezes eu fico puto e dou um ragezinho ali, tá ligado? Mas sou uma pessoa calma de bom coração. Caralho, que bullet!